Este jogo pelas oitavas de final da Copa, são imagens do estádio Grande Olho, na cidade de Oita, no Japão. Cidade que está ao sul de Tóquio, tem 1.200.000 habitantes. Um dia de temperatura agradável, 28 graus, faz sol em Oita e a bola vai rolar para Suécia e Senegal. Duas seleções que surpreenderam na primeira fase da Copa. A Suécia, porque saiu líder do grupo da morte, vencendo a Nigéria, empatando com a Argentina e também empatando com a Inglaterra. E Senegal, que venceu a França logo na estreia no jogo de abertura da Copa por 1-0. A Suécia, do técnico Lagerbach e do Söderberg, são dois técnicos, com Hedman, Melberg, Mjalby, Linderhod, Alexanderson, aí o Anders Svensson, Albach, atacante, Larsson, o outro atacante, Jakobsson, zagueiro, Lutic, lateral esquerdo, e o Magnus Svensson, que substitui o Ljungberg. E Senegal, que tem Silva, Daf, lateral esquerdo, aí temos o Papa Diop no meio, o Cissé, o capitão do time na zaga, Henrique Amarrá jogando no ataque, aí temos Diouf, o outro atacante, Payet também na zaga, Diatta, outro zagueiro, Colli, o lateral direito, Thiaw, que entra no time substituindo o Fadiga, que está suspenso, e o Boba Diop, camisa 19, aquele que fez o primeiro gol da Copa do Mundo, você se lembra, compondo ali o meio, jogando, encostando no ataque da seleção senegalesa. O Baldo Aquino, do Paraguai, apita, com Miguel Giacomuzzi, também do Paraguai, e Héctor Vergara, do Canadá. O quarto árbitro é o brasileiro Carlos Eugênio Simon. Pela primeira vez numa Copa e a única das cinco africanas a conquistar classificação para esta fase de oitavas de final. Autoriza o árbitro Baldo Aquino, bola rolando, está valendo, começa Suécia e Senegal pela Copa do Mundo. Aí faz o passe no comando, Boba Diop chegou batendo, jogou para fora. E, na verdade, o Thiaw, é isso que eu estava me referindo há pouco, que joga no futebol da Suíça, chegou com possibilidades da finalização e mandou de pé esquerdo. Que bolão do Daf ali, hein? Desempenho do Colli. De novo a cobrança. Silva saiu, toque de cabeça. Gol de Larsson para a Suécia. Cobrança de escanteio. O goleiro Silva saiu indecisamente. Chegou atrasado. E Larsson tocou de cabeça. Veja de novo na repetição como sai mal o Silva. Ficou indeciso, aí quando resolveu partir chegou atrasado. Larsson se antecipa, faz o terceiro dele nesta Copa do Mundo, o primeiro da Suécia. Cissé, de longe, experimentou legal o Cissé. E apenas o tiro de meta para a seleção da Suécia. Faz o drible, pé direito, chute, gol! Senegal! Henrique Amarrá empata o jogo num belo gol! E a comemoração senegalesa marcante na Copa do Mundo, Japão e Coreia. Dominou, balançou o corpo, a ginga, o drible e o chute no cantinho de Hedman. Que gol! Mas que tem o Diouf, tá fazendo tudo isso aí. E chutou para fora. O que tá agitando o tal de Diouf, ele... Vou fazer uma comparação, as comparações não são muito legais, mas ele lembra um pouco assim na irreverência dos dribles do Denilson. Porém, ele tem essa... Vai até o fundo, vai pintar cruzamento. Bola para área, o desvio do Camarrá, vai para a linha de fundo. A verdade, Sérgio Noronha, é que a seleção de Senegal... 5 minutos mais ou menos depois do gol, botou a bola no chão, começou a trabalhar. Passagem dos dois laterais, o Colli, ali o Faedo. Vamos para a cobrança. Vem bola do Svensson, bateu direto. Que defesa do Silva! Foi lá no cantinho e sem rebote. Boba Diop, pé direito. Defendeu o Hedman, soltou, mas não tinha ninguém ali no rebote. Olha o Boba Diop, girou. Já passamos dos 2 minutos de acréscimo. E o Baldo Aquino nesse instante está apitando, encerrando o primeiro tempo, hein? Que bom jogo de futebol da Copa 2002.
Esse aí fez o gol de Senegal. Henri Camara, 1 para Senegal, 1 para a Suécia. Esse aí, gol do Larsson. Voltamos já. Copa do Mundo, tá na Globo. Autoriza o Baldo Aquino do Paraguai, bola rolando. Começa o segundo tempo de 1 para a Suécia, 1 para Senegal. Sufocando. E vem aí, olha o Svensson, chute Silva para defender. Repete a estratégia do início do jogo. Suécia deu a saída e já foi para o ataque. Que lance do Anders Svensson. A chance para Senegal desempatar o jogo. Bateu Diouf, deu um tapa na bola o Redman. E o escanteio para a seleção senegalesa. Os braços vão passar da trave, observe. Não sei se a bola tocaria na trave. Olha o Larsson, tocou na frente no Anderson, vem o chute, vai para fora. Anderson entrou agora há pouco no jogo, participando intensamente. Olha o toque do Larsson. Agora, Anderson chegou queimando. Jogada limpa, Ibrahimovic, outro drible, Larsson pedindo, ele bateu, Silva defende. Ibrahimovic entrou, jogada com o Colli, ganhou o lance, Colli queria falta, marcando uma falta sobre o Redman na saída, né? E agora terminou, e agora ele vai terminar, pediu a bola, e está encerrado o jogo, a primeira prorrogação da Copa do Mundo, vem aí, 1 para a Suécia, 1 para Senegal. Larsson fez o gol da Suécia aos 11 minutos e Henri Camara aos 37, os dois no primeiro tempo. Agora nós teremos um intervalo de 5 minutos. Ficar na expectativa de Japão e Turquia. Autoriza o Baldo Aquino, bola rolando. Começa a prorrogação com gol de ouro nesta Copa 2002. Foram 7 minutos de intervalo. Para não ter impedimento. Olha o chute longo, bonito, a bola foi pelo alto. O Faye não quis saber não, tô longe. Quem sabe não entra. Que canudo. Svensson pode girar, pé direito, bateu. Na trave. Impressionante. Tial, passou Henri Camara, recebeu o Camara, que lance lindo, bateu de esquerda. Golaço. Gol de ouro, gol da classificação de Senegal na Copa do Mundo. E que golaço de Henri Camara! Saiu driblando, foi para a jogada individual e faz um gol histórico para o futebol africano. Está classificada a seleção senegalesa. Explode de alegria, de emoção o torcedor de Senegal. E contagia o mundo inteiro com um momento eterno na história das Copas. Gol de ouro, Henri Camara, que golaço fez o camisa 7 de Senegal. Veja a comemoração, que momento marcante. A comemoração, o extravasamento dos jogadores senegaleses. E o Henri Camara, esse aí, que tirou a camisa, que tapa os brincos com esparadrapo, recebe o toque de calcanhar, vai pra cima. Vou decidir, limpou, e com a esquerda que não é a boa, no cantinho. Que capricho dessa bola para estufar a rede e encher de emoção o mundo do futebol. Henri Camara, classificada a seleção de Senegal. Repete o feito camaronês de 90, está nas quartas a vice-campeã africana.